A vez aqui no canal, hoje é dia de passo a passo de costura da nossa calça de alfaiataria feminina. Que eu ensinei a montagem do zíper de Braguilha e também a modelagem no vídeo anterior que tá aí na descrição do vídeo. Aqui então eu tenho o tecido que eu vou utilizar para esse projeto de hoje, que é um tecido de alfaiataria que chegou lá da loja e 104 Tecidos, mas você pode usar outros tecidos que eu vou deixar linkado aí na descrição. Tecidos de bom caimento, porque esse modelo é o um modelo que pede esse caimento de tecido mais maleável. Aqui está a modelagem que eu ensinei no vídeo anterior, se você ainda não fez, acesse o link na descrição. Aqui então, gente, eu vou trabalhar com o tecido xadrez, que eu vou ter, ter que me preocupar com todo o alinhamento da estampa. Mas se você estiver utilizando um tecido liso, vai ficar mais simples, você não precisa se preocupar com isso. Aqui então, eu tenho a orelha do meu tecido, que é a lateral, e aqui a largura. Então, eu vou dobrar nesse sentido aqui, direito com direito, ou seja, estampa com estampa. Vou posicionar o meu molde no fio reto, ou seja, no fio que eu indiquei lá na modelagem, e cortar a quantidade de vezes que eu indiquei. Lembrando que lá na modelagem eu não tinha deixado ainda a folga de costura. Aqui então eu acrescentei na hora do corte um centímetro de folga em todo o redor da peça para que o meu modelo não venha reduzir de tamanho depois de costurado. Também me preocupei em alinhar as minhas listras do xadrez tanto na horizontal quanto na vertical. Se você estiver usando estampa de pé, também é importante você se atentar ao di à direção da estampa tá? para não ficar de cabeça para baixo. Então, eu cortei todas as peças, só que aqui no cós eu vou fazer diferente. Eu posso cortar aqui, olha, no mesmo sentido que eu cortei todas as peças, colocar na, no, na dobra e eu vou ter a minha estampa em pé. Sendo que no cós eu vou cortar enviesado, dessa forma assim. Porque nesse caso, a minha estampa ela vai ficar na diagonal, tá? Só tem que tomar cuidado, porque, gente, quando a gente coloca é, no fio enviesado, a gente tem elastano, a gente acaba tendo elasticidade. Mas olha como fica bonita a estampa. Posicionado nesse fio. Se você quiser, você pode entretelar para ficar mais estruturado. Então, na peça de trás, eu tenho duas vezes cortado na dobra e na frente eu tenho quatro vezes, ou seja, duas vezes para cada lado. Aqui na minha, na minha peça de inspiração, todo o modelo foi cortado em Tá Está vendo que a estampa está toda na diagonal, mas nesse caso você vai gastar muito tecido. Então, eu preferi cortar apenas o cos no fio enviesado. Aqui eu cortei uma tira bem grande de cerca de 4 centímetros é, para poder, de largura, para poder fazer os passadores. E eu vou dobrar dessa forma que vocês viram agora, como uma tirinha de viés, e depois eu corto no tamanho que eu for utilizar. Tenho aqui, então, a minha peça da frente, cortada duas vezes, e eu vou pegar agora a minha peça do bolso, fundo do bolso. Vou começar por essa peça, que tem esse corte aqui do bolso faca. Então, eu vou pegar uma parte colocar direito com direito, ó, estampa com estampa nessa parte aqui do meu bolso. E vou passar uma costura reta nos dois lados da minha frente. Depois de costurado, eu vou jogar tudo pro meu avesso. Olha, eu vou abrir e jogar tudo para trás. E agora eu vou fazer um pesponto, ou seja, eu vou rebater essa costura aqui com a largura de um pé de sapatilha para poder deixar essa peça fixada bem na parte do avesso, a ficar com esse acabamento aqui. Agora eu vou pegar a minha peça da frente e virar com o avesso para cima. Ó, tá aqui a peça que a gente acabou de costurar. E aí eu vou pegar a parte externa do meu bolso. Lá na modelagem eu ensinei a fazer essas peças. E eu vou colocar o direito dessa peça para baixo, porque percebam que ele vai aparecer aqui do lado de fora. É essa parte externa do bolso que vai completar a lateral da minha frente. Então, posicionado aqui, eu vou costurar o fundo do bolso e essa parte aqui interna, tá? Dos dois lados da frente. Percebam que eu já fiz um acabamento de no overlock, que é esse acabamento na bordinha, e tô reforçando com uma costura reta. Aqui eu tô mostrando o meu zíper com braguilha já montado, que foi o primeiro vídeo dessas três etapas desse modelo que eu mostrei aqui no canal. Então, tá linkado aí na descrição. Eu fiz um vídeo bem detalhado de como fazer essa montagem de zíper para que esse vídeo aqui ficasse mais dinâmico. Então, eu tenho aqui o meu zíper com braguilha já montado. E aí, eu vou agora fazer as minhas pregas. Lá na modelagem eu já marquei a posição das minhas pregas, então eu fiz uns piques aqui na hora do corte para poder me direcionar e eu estou só dobrando para poder fazer esse ajuste na frente. Na parte das costas eu já costurei o gancho de trás direito com direito no overlock e também na reta. Aí eu vou colocar direito com direito dessas duas peças frente e costas, costurar entre pernas e as duas laterais para gente fechar essa peça. Agora eu tenho aqui minha peça fechada. É essa hora de você fazer a prova, tá? Pra ver se não precisa entrar mais, fazer algum ajuste, apertar, enfim. Essa é a hora de você fazer a prova. E aqui embaixo agora eu vou fazer a bainha, né? Eu já fiz a prova, já marquei aqui a altura certinha. E vou virar duas vezes aqui pro meu avesso, a minha barra, para costurar a bainha da minha calça. Se você quiser, pode passar um chuleado e virar uma vez só, ou virar duas vezes como eu tô fazendo. Agora a gente vai começar a trabalhar a parte das presilhas do cinto. Então, como eu falei, eu vou fazer tipo uma tirinha de viés. Eu viro as duas pontas para dentro, depois dobro tudo na metade de novo e costuro na ponta. Olha. Aqui a gente vai começar a trabalhar o cos. Eu tenho o cos das costas, que eu vou fazer um ajuste de elástico. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é fechar a parte superior com uma costura reta. Depois de costurado, eu vou virar. E vai ficar dessa forma aqui, olha. Aqui eu tenho a parte da frente do cos, né? Também costurei na parte superior, mas percebam que no centro da frente eu já dobrei meio centímetro para dentro e vocês vão perceber lá no final da montagem do cós. É importante fazer essa virada para a gente ter um acabamento perfeito no cos da frente. Peguei um elástico que mede 5 centímetros de largura que eu vou colocar no cos das costas. É importante que esse elástico ele seja mais estreito do que a largura do cós. Tirei ele cerca de 3-4 dedos no comprimento para poder a gente conseguir esticar isso daí, né? E fazer o ajuste necessário do cos de trás. Eu vou abrir a minha peça da, do cos e vou dar um ponto bem rente à borda de montagem. Dessa forma que vocês estão vendo aí em todas as peças do cos, de trás e da frente. Agora eu tô posicionando o meu elástico em uma das partes do meu cós aqui vai ficar para fora. Percebam que eu fiz ali um retrocesso no início para prender e já tô segurando lá na outra borda. Isso porque eu vou precisar costurar esticando essa peça, porque o meu elástico, ele tá menor do que o meu cós. Então eu vou fazer dois pespontos pontos é, para segurar esse elástico nessa parte do cós. Agora eu vou colocar o meu cós avesso com avesso e eu preciso fazer uma costura aqui nas laterais para deixar esse elástico bem firme. Vou pegar o meu cos da frente e percebam que eu coloquei ali o meu cos de trás é, no meio do cos da frente, na lateral. Tá? Isso porque a gente vai precisar embutir essa costura. Então, olha só. cós das costas, cos da frente, vou colocar direito com direito, olha, e coloco a lateral do cos de trás entre as peças da frente. Isso vai fazer com que essa costura fique embutida, tá? Quando eu abrir o meu cós, a gente não vai ter costura nenhuma na parte de dentro. Olha, eu vou puxar e ficou assim, olha. Agora aqui na parte de trás da minha calça eu vou encaixar o meu cós que está com elástico. Eu vou deixar esse efeito de franzido para fora. Você pode botar para dentro ou para fora. Então o que eu vou fazer aqui é centralizar o meio do cós de trás, bem no centro é, do meu da minha calça, né, do gancho das costas. Então eu junto as duas partes do cós. E prendo ali. Eu vou alfinetar todo esse cos, eu vou centralizar ali o meio das costas. Depois eu vou colocar lateral do cos com lateral da calça. Aquele meio ali a gente vai ajustando, esticando o elástico. E a gente vai fazer esse cos em etapas, tá, gente? Na parte de trás ele vai ter um acabamento de overlock mesmo aparecendo. E só no cos da frente que a gente vai ter uma costura embutida. Então, vou fazer esse passo a passo bem devagar para vocês entenderem. Percebam que agora eu não vou colocar direito com direito do meu cos da frente na calça. Eu vou pegar o meu cos e vou começar a costurar por dentro da calça. Olha só. Eu peguei a parte de dentro do meu cos e vou costurar pelo avesso. Tá vendo como eu posicionei? E eu vou alfinetar. Isso porque eu vou precisar pespontar esse cós e é sempre importante você pespontar pelo direito, que é onde a costura vai estar aparecendo, que você vai ter maior segurança de fazer uma costura mais certinha. Então eu peguei a parte interna do cós, o lado direito da parte interna do cós e coloquei no avesso da calça, dessa forma que vocês estão vendo aí. Vou começar costurando por dentro. E aí eu vou para a máquina e vou fazer essa costura. Vou começar ali no centro-frente e vou costurar até pertinho do bolso, um pouquinho antes da lateral. Tá? Porque a partir dali, essa, toda essa parte do cos de trás ela vai ficar com a costura exposta, né? Mas o cos da frente ele vai ficar embutido. Então, a gente vai precisar fazer uns piques no final dessa costura. Então, percebam que eu vou costurar reto até ali no meu bolso, ó, um pouquinho antes da lateral. Exatamente onde eu terminei essa costura aqui, eu vou dar um pique. Eu vou fazer isso aqui agora e depois eu vou precisar fazer esse pique na outra parte do cós. Vocês vão ver. Agora eu vou para o outro lado do cós. Se de um lado eu comecei do centro frente para lateral, do outro lado eu vou começar da lateral para o centro frente, tá? Pra gente fazer essa costura bem certinha. Vou ajeitando as pregas. É importante que termine bem certinho ali no centro frente. Aqui onde eu comecei pertinho da lateral também, eu vou fazer o pique. Viram? Prontinho. Agora, eu vou pegar todo esse cós, olha, e vou jogar pra fora. Perceberam agora como eu fiz? Eu peguei a parte interna do cos e costurei aqui, pelo avesso. Agora eu puxo tudo pra fora. Fiz o pique, né? Como vocês viram. E tá vendo a importância de ter dado essa virada aqui lá no início, quando eu costurei a parte superior do cós? Porque agora o meu centro-frente ali, olha, já vai estar tá bem trabalhadinho. Vai ficar mais fácil de fazer o acabamento. Então, eu vou acertar direitinho, vou colocando alfinete. E toda essa borda de baixo aqui eu vou virar pra dentro, bem em cima da costura de montagem do cós, tá? Essa costura inicial que a gente fez aqui de montagem, a gente vai dobrar isso daqui por cima dessa costura. E aí eu vou alfinetando, alfinetando, até chegar pertinho da lateral onde eu fiz aquele pique, tá? Onde eu fiz aquele cortezinho. Tá vendo? Ali tá o pique que eu acabei de fazer na parte interna. Vou prender até ali. Bem aqui, onde eu fiz aquele pique na parte de dentro do cos, eu preciso também dar um pique nessa parte superior do cos, essa parte que eu virei agora. As duas partes têm que estar com pique, porque é esse cortezinho. Porque eu preciso puxar isso tudo para dentro. Senão eu não consigo puxar tudo para dentro e ficar perfeitinho para eu fazer a minha costura. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Puxei o meu cos para fora. Trabalhei virado ali do centro-frente, que eu já tinha feito né, no início. Vou alfinetando O que sobrar para baixo, eu vou dobrando para dentro por cima da borda de montagem, olha. Em cima da costura anterior, e vou alfinetando. Se a sua peça tiver entretelada, é interessante você fazer botar uma entretela no cós para sua peça ficar mais firme, tá? Ou se você estiver trabalhando com linho, com algum tecido mais estruturado, fica mais fácil essa parte. O meu tá bem molinho porque eu não tinha entretela, mas dá para fazer. Então, a gente vai alfinetando essas bordas até chegar perto da lateral, naquele pique que a gente deu no início. Vocês vão ver novamente, Estou fazendo bem devagar para vocês entenderem bem, ó. Aqui por dentro eu vou achar o pique, olha, que eu dei aqui na parte interna do meu cós Eu vou puxar a parte externa para poder também fazer o pique na mesma direção. Tá vendo? Olha aqui, vou fazer o pique na parte externa. Porque senão eu não consigo puxar essa peça, olha. Na mesma direção eu faço esse corte. Agora sim eu, consi eu consigo puxar as duas camadas do cós e unir com a peça da calça sem fazer nenhum repuxo, sem ficar nenhuma marcação e vocês vão ver do lado direito como vai ficar certinho, porque eu consigo embutir as duas partes do cós da frente certinho, ó. viram aqui? Senão eu não ia conseguir fazer essa virada perfeita. Se você quiser, pode embutir todo o cos. Só que como a parte de trás tem elástico, fica um pouco complicado fazer isso, tá? E não fica legal você fazer o cos da frente todo com essa costura aparecendo de overlock. Fica uma limpeza muito feia. Tá? Então vamos lá, a gente vai a máquina agora. Eu vou fazer uma costura prendendo só a parte de trás, tá? Ali de uma lateral ou outra, que é a costura que vai ficar aparecendo. E depois eu faço o pesponto de acabamento no cos da frente. Então, eu vou vir aqui costurando sem pegar no elástico. Por isso que lá no início eu falei que é importante você usar um elástico que tenha uma largura menor do que a largura do seu cós. Porque nessa hora aí, você não pega no elástico. Tá? Então, vai esticando e vai costurando. Depois eu vou passar uma costura no overlock. Agora, eu já passei no overlock e vai ficar assim o acabamento da parte de trás do meu cós. Ó, do lado de fora, eu tenho o meu cós ajustável, que dá essa característica mais informal à calça. E por dentro vai ficar aparecendo aqui, só na parte de trás. Agora a gente vai trabalhar a parte da frente. Pelo direito, pra, com o direito da peça para cima, eu vou começar pespontando pelo centro frente, pego ali uma pontinha de um alfinete, vou ajustando as bordinhas para ficar bem certinho e vou fazendo essa costura bem na beiradinha. Lembrando de movimentar o tecido sempre com a agulha baixa para não correr o risco da peça sair do lugar e vai pespontando devagarzinho, bem na bordinha, até chegar Próximo da lateral, que é onde a gente finalizou né, a montagem do cos da frente, então vai ficar assim. Essa costura vim com o pesponto ponto ó, a parte de dentro ficou bem certinha, e parei ali onde iniciou a costura do cos de trás. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Pesponto ali na parte de baixo do cós da frente e no centro frente apenas. Na parte de cima eu não tô pespontando porque nós já fizemos aquele pesponto lá no início. Lembra que a gente abriu a peça e fez um pespontinho na borda? Então aí a gente já fez. Então a gente só vai terminar o acabamento do cós. Ajeita todas as bordinhas para dentro e finalize esse pesponto. Prontinho, meu costa montado com o zíper com braguilha montado também e uma limpeza bem bonita. Aqui agora eu vou colocar as minhas presilhas, eu cortei presilhas de 9 cm de comprimento, eu posiciono dessa forma: olha, dobrando a pontinha de cima e dobrando a pontinha de baixo. Eu vou primeiro alfinetar e depois eu venho fazendo um zigue-zague bem pequenininho para prender isso. É, e aí você posiciona no lugar que você quiser, eu coloquei dois na frente e dois atrás. Depois de costurar as presilhas do zíper, você vai fazer a casa de botão na parte da frente que vai ficar por cima, tá? Ou seja, no lado esquerdo da peça. Faz a casa de botão segundo o passo a passo do modelo da sua máquina, tem vídeo aqui no canal ensinando já. E depois você vai colocar o botão. Eu coloquei um botão de pressão usando o balancinho, mas você pode usar o botãozinho normal de plástico. Depois disso, a sua peça está finalizada. Me conta aqui abaixo o que, que você achou desse modelo. Não esquece de conferir o passo a passo da modelagem e a montagem do zíper para você entender todo o processo de fabricação dessa peça. E esse foi mais um modelo do quadro copiando roupa de loja para trazer para você a possibilidade de fazer uma peça estilo roupa de loja, bem trabalhada com uma boa modelagem, um bom acabamento, gastando pouco e tendo prazer de vestir o que você faz. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.